Em nome de Deus, clemente e misericordioso, e de Mohammed, enviado de Deus, convido César, rei dos romanos, para que se converta ao islamismo por sua salvação. Se recusar, responderá por si e pelos pecados de seu povo. Que aceite o Islã para a sua salvação. Ele fala de um novo profeta na Arábia. Não foi assim também quando João Batista veio a Herodes, depois do deserto, implorando por salvação? Amucauques, patriarca da Alexandria. A Cosroes, rei dos persas, converta-se e salve-se, Deus o recompensará em dobro. Se recusar, responderá por si e pelos pecados de seu povo. De Mohammed, enviado de Deus. Você, miserável do deserto, com esse cheiro de camelo, acha que pode ensinar ao rei dos persas uma religião? Mohammed, enviado de Deus. Quem lhe deu esta autoridade? Deus fez de Mohammed seu mensageiro para a humanidade. Encarregado de levar uma missão que as montanhas não aguentariam suportar. Versículo: se nós, Deus, tivéssemos revelado este Alcorão a uma montanha, você a viria humilde e rachada por temor a Deus. Eis os exemplos que damos aos homens, talvez assim reflitam. Portanto, por respeito ao mensageiro de Deus, não aparecerá neste filme nem a sua imagem, sombra e nem a voz. Está acima de ser imitado por uma pessoa. No século 6 depois de Jesus, enquanto a humanidade mergulhava na escuridão, nascia Mohammed, filho de Abdallah, em Meca. Na época, Meca era um grande centro comercial,
local para onde convergiam as caravanas vindas de todos os lugares. Era o centro dos ídolos venerados pelos árabes. Nos meses sagrados, as tribos deixavam de lado suas hostilidades e suas comitivas, dirigidas pelos sacerdotes, se dirigiam a Meca, levando oferendas para os ídolos da Caaba. Caaba, edificada pelo profeta Abraão para servir de local de encontro para os peregrinos monoteístas, havia se transformado em centro para 360 ídolos, em número igual ao das tribos árabes. A tribo de Quraysh detinha a liderança em Meca. Entre eles, havia o clã de Banu Abdudar, ricos mercadores que monopolizavam o comércio durante as festas religiosas. E também os Banu Hashim, avô de Mohammed, responsáveis pela hospedagem dos peregrinos, enquanto estes permaneciam em Meca. O que acha do mercado hoje, Omaia? Ainda é cedo. As caravanas trazem deuses em ouro. Você conseguiu conciliar os ídolos com o nosso comércio, né? Tem mais deuses que lugar na Caaba. A caravana da Síria. Chegou antes da hora. Mais 5 homens para ajudar no posto esquerdo. Ah, me diga, quanto nós lucraremos? 70? Coloque 100 e preserve a Meca ao seu respeito. E separe 10 cargas para os líderes. Quem ensinou o povo? Quem ensinou o povo que dinheiro é garantia de elogio quando é distribuído generosamente? E de maledicência quando é guardado a 7 chaves. Oh, abra um caminho. Abra um caminho para Abu Sufyan. E quem é aquele que, quando solicitada ajuda, todos apontam Abu Sufyan. Este é o homem. Aquele que dirige as nossas caravanas com a segurança de uma mãe que traz o filho em seus braços. Este é o homem que aprecia a poesia, Abu Sufyan, que dá antes de pedir. Esta seda vem da China, minha senhora. É macia na pele. E minha senhora vai ver que é agradável aos olhos. Está bem. 7 metros. São 20 dinares. É para a esposa de Abu Sufyan. São 15. Aos deuses da Caaba, sua parte em recompensa por sua eternidade. Abu Lahab, quem é aquele homem que está sentado ali? Quem é? Me levem para longe daqui. Por que
Mohammed nos persegue desta forma, por que ele não para? Ele me irrita. Talvez ele mude. Mudar? Depois dos 40 anos. Não é normal. Tendo uma esposa rica e podendo desfrutar do melhor de Meca, escolher se isolar numa gruta? Isso não é normal. Um homem que se atreve a irritar Arzal e Manat, os deuses do sol, nossos deuses da fartura, e também Alat, dos nossos antepassados, e nobreza de Rubal, Rubal, a responsável pelo futuro, protetora de nossas caravanas. Um homem como ele nos expõe a desgraça, desafia os deuses. É insensato. Com rebeliões e também blasfêmias. Temo por Mohammed e por suas atitudes. É tão triste ver quando este mercado se esvazia. Receio não estar aqui no ano que vem. Abu Talib! Abu Talib! Calma, o que foi, Said? Mohammed desceu da Gruta de Hira. Ele está lá há 3 dias. Não, ainda não ouvi. Radija pediu para ver se ele estava na sua casa. Ele ainda está lá. Há 3 dias. Tenho medo do que possa acontecer na montanha, porque não sei o que ele pretende. Só sei que de lá enxergamos melhor o universo. Ele continua coberto em seu manto. Mas ele consegue falar. Said, o que acontece com meu sobrinho Mohammed? Ele estava sozinho, na gruta. E, de repente, apareceu o anjo Gabriel. E lhe disse: leia. Mohammed respondeu: não sei ler. E o anjo disse outra vez: leia. Leia em nome do teu Senhor, que criou o homem de um coágulo de sangue. Foi ele quem ensinou ao homem o que ele não sabia. Leia. Quem sabe se era Gabriel? Pode ter sido um sonho. Quando Mohammed saiu da gruta, ele viu o anjo Gabriel tomar a forma de um homem parado à sua frente. Para onde quer que olhasse, para onde virasse a sua cabeça, lá estava o anjo. E ele disse de novo: eu sou Gabriel. E tu, Mohammed, és o mensageiro de Deus.
Quem mais sabe disso, Said? Sua esposa. E Ali. E seu amigo, Abu Bakr. E você? Eu sou seu filho adotivo. Cuidado com o que dizem. Diga que seu tio, que cuidou dele desde sua infância, jamais o abandonará e o protege. Afinal, eles dizem que Deus falou com Moisés na região abençoada da árvore. Se você não conseguir parar Mohammed, nós faremos isso. Ele está dividindo a cidade e as gerações. Dividindo as tradições, colocando filhos contra pais. Ele não procurou ninguém. Eles se sentem atraídos. Somos árabes. Obedecemos a nossos pais e nossos filhos não podem nos ensinar. Como podemos aceitar que um homem simples de ontem se torne um profeta de Deus hoje? Ele disse que os mortos podem viver de novo. Por quê? Porque Deus que criou o homem pode fazer o homem retornar. Pode fazer o homem ressuscitar da morte. Isso é o que ele diz, mas acho que não deve retornar para a cidade. Diga-lhe que nós lhe daremos autoridade, posição e também dinheiro. O dinheiro que ele precisar. Diga que nós lhe daremos qualquer coisa que ele quiser. Mohammed, desperdiçando sua vida. E eu? Acha que um homem velho como eu pode suportar isso? Você cresceu nos meus braços. Não quero te ver machucado. Se você recusar, eles vão atuar. Ele disse que, ainda que ponham o sol na minha mão direita e a lua na mão esquerda, não renunciarei minha missão, que é a vontade de Deus. Por que ofende o seu pai dessa maneira? Por que faz isso com sua família? Por que desrespeita nosso pai? Se eu ficasse bêbado todo dia e, além disso, jogasse todas as noites, seria então do jeito que vocês esperam? Eu não te considero mais como meu irmão. Parem! Todos são meus filhos. Eu te dei tudo do melhor. Mas estou vendo que não foi o suficiente. Mohammed me deu mais. Ele deu muito mais para o mundo inteiro. Deixa eu ir embora com os renegados, pai. Não é por mim nem por Walid. É por nosso pai. Não pode fazer isso. Espera! Espera! Como podem dizer que isso é algo novo? Nós não inventamos isso. Para o povo de Maca, é algo novo. E por acaso Deus não revelou a mesma mensagem a Noé, Moisés, Jesus e a todos os discípulos? Mas as pessoas mudam, esquecem. Agora Deus disse que Mohammed é o mensageiro. E isso é novo? Quem será? É Jafar.
O que tem nas mãos? As verdadeiras palavras de Deus. Em nome de Deus clemente e misericordioso, quando o sol for encoberto e as estrelas extinguidas e as montanhas dispersadas e as camelas prestes a dar a cria abandonadas e os animais congregados e os mares aquecidos e as almas reunidas em paz, e quando a filha enterrada viva for interrogada por que delito foi morta, e quando os registros forem abertos e o céu for desvelado, e o inferno for aceso e o paraíso aproximado, então saberá cada alma o que apresentou. Deus diz a verdade. Você estava presente quando Deus revelou esses versículos? Sim. Já está amanhecendo. Amar, saia você primeiro. E depois você, Jaffa. Onde estava? Sua mãe não dormiu preocupada com você. Me desculpe, pai. Onde estava? Estava com Mohammed de novo? O que vai acontecer agora? Perdão. O pecado foi meu. Este é o Deus a qual dedicamos nossa vida inteira. Mas ele não se defendeu por si mesmo? Do que você está falando? O Deus verdadeiro é aquele que tudo vê, mas ninguém o vê. Meu filho, nós vimos os deuses da Caaba todos os dias. Estou preocupada com você. Está ouvindo a pessoas que estão te levando à desgraça. Eu ouço a Muhammad, mãe. Muhammad, toda marca é testemunha de que ele é verdadeiro e honesto. Ele faz caridade mesmo sem poder. Mas está espalhando ideias perigosas. Ideias perigosas? Que divindades são essas? Que permitem que pessoas morram de fome? Que o pobre se incline diante do rico e que o fraco seja engolido? Divindades que permitem ao pai enterrar a filha viva sem nenhuma culpa. E que negam às meninas o direito de escolher seu companheiro e as obrigam a aceitar uma vida tão amarga. Que eu saiba, a sua mãe não foi obrigada a nada. É. Mas lembre-se de que nós dois não nos teríamos nos encontrado jamais. E que você não teria nascido. Meu pai teria me enterrado viva. Como fez com a minha irmã. Ele só não conseguiu. Não conseguiu porque lembrou quando jogava areia em cima dela. Meu pai lembrou da minha mãe, implorando que salvasse o bebê. E ela segurou meu dedo e começou a sugá-lo, como se estivesse
no peito de sua mãe nesta hora. Meu pai disse que ele jamais conseguiria fazer isso outra vez. Jamais faria isso outra vez. Sumaya, é a tradição. Está errado. Uma divindade que aceita isso não merece veneração. Eu prometo, mãe, fazer a oração da alvorada com o profeta. Sim, filho. Ele é um bom homem. Meu filho, vá. Ele foi seguido. Ler? Mohammed não lê nem escreve. Mas ele pode falar. Como você disse, ele fala. Ora, ora, eu também falo. E você também fala. E o que é que Mohammed fala? Ele só diz o que Deus revela. Que revelação? E que divindade? Uma divindade que fala? O seu Mohammed está completamente alucinado. Quando recebe as palavras da revelação, ele as dita para serem registradas e ninguém pode mudá-las. Isso é o Alcorão. Mohammed é um homem que passa fome para sonhar. Vocês não dizem que ele se encobre em seu manto com os olhos fechados? Sim, é verdade, mas seu coração é aberto. Está iludido pela eloquência dele. Essa não é a solução. Por que Mohammed não percebe que as nossas vidas dependem das divindades da Kaaba? Nós somos os donos da Kaaba, para a qual se dirigem as caravanas todos os anos para comprar os nossos produtos. Como podemos trocar 360 divindades por um Deus único que não vemos? Vocês dizem que esse Deus está em todos os lugares, aqui na minha casa, em Jerusalém, na Lua. Então, por que os peregrinos vêm a Meca? O Deus deles não pode ser adorado em todos os lugares? Deus não é mercadoria que se possa comprar ou vender. Meu jovem, os chicotes vão lhe dar uma boa lição. Amar, preste atenção, meu jovem. Eu tenho uma pergunta. Mohammed ensinou que o escravo é igual ao dono? Então me leva este negro que comprei com meu dinheiro é igual a mim? Sim, é um ser humano. O mensageiro de Deus disse... Todos os homens são iguais como os dentes de um pente. Ah, esse é um pensamento que ilude os escravos e lhes dá uma falsa esperança de liberdade. Bilal. Ensine ao rapaz qual a diferença entre um senhor e um escravo sem valor. Lhe dê o chicote. Chicoteie no rosto para que se cale para sempre. Chicotei! Chicoteio! Mate-o. Chicotei! Obedeça, Bilal. Faça isso, ou vão te matar. Viram como a corrupção se espalhou por Meca, a ponto de atingir nossos escravos? Mesmo que você fosse humano e tivesse seus deuses, não poderia abandonar a divindade de seus donos. Sua vida e seu corpo me pertencem desde o dia que te comprei. Milela, eu vou dar um jeito em você. Deus,
Só existe um Deus, que é o mais poderoso. Fale! Seu dono ou seu Deus único? Um Deus. Só existe um Deus. Quem é o mais poderoso? Um Deus. Um Deus. A pedra. Apertem. Melicita. Não acabaram com ele ainda? Só existe um Deus. O escravo não grita de dor. Um Deus. Maia! Abu Bakr, oferece 100 dinários a mais pelo escravo. Espere. É contra nosso costume comprar um escravo que está sendo castigado. Deixe o negócio para quem interessa. 200 dinários. Abu Bakr é seguidor de Mohammed. O pior é que teremos que cuidar de nosso próprio rebanho. Leve-o. Não preciso mais dele. Não tem mais utilidade. Leve logo. Mohammed recebeu uma revelação ordenando que torne pública a sua missão. Nós sairemos clamando a verdade. Abram as janelas e que o mundo nos ouça. Não há divindade além de Deus. E não adoramos nada além dele. Somos submissos apenas a Deus, mesmo contra a vontade dos incrédulos. Encontramos o caminho da luz. Juntem-se a nós. Saiam da escuridão. Só existe um Deus. E Mohammed é o mensageiro de Deus. Só existe um Deus. E Mohammed é o mensageiro de Deus. Encontramos o caminho da luz. Juntem-se a nós. Saiam da escuridão. Mohammed e seus rebeldes chamados de Islã estão saindo para derrubar nossos deuses e destruir nossa religião. Não deixem eles chegarem a Kaaba. Defendam nossos deuses. Vamos atirá-los ao fogo dos homens. Deus é único e Mohammed é seu mensageiro. Deus é único e Mohammed é seu
Deus é maior. Deus é o único. E Muhammad é seu profeta. Deus é o único. E Muhammad é seu profeta. Em nome de Deus, peço paz e peço misericórdia. Escutem. Turba de incrédulos, não adoro o que vocês adoram. Afastem esse homem da caaba. E vocês não adoram o que eu adoro. Silêncio, falso profeta. Afastem ele da caaba. Pare, os mentirosos que se dizem enviados do céu. Corajoso. É o homem mais corajoso do deserto. É como no sentir, se luta contra indefesos. Mohammed é um mentiroso. Mentiroso. Mas vocês não o deixam falar. O que é a vida quando a verdade não pode ser dita? Mohammed é um mentiroso. Levante-se. Levite, se tiver coragem. Ninguém vai me enfrentar. Eu apoio a causa de Muhammad. Digo o que ele diz. Quem quiser lutar, que lute comigo. Quando ando à noite pelo deserto, sinto que Deus está acima de nós. Quem diria que Hamza, que gosta de bebida e caça leões, iria abraçar a religião de Muhammad? Quanto mais os reprimimos, mas eles se fortalecem. Mas de onde é que ele tira essas palavras? Eu não sei. Como se explica um analfabeto descer a montanha e ser tão eloquente a ponto de superar os poetas mais talentosos? Antes fosse só poesia. São palavras de Deus. Como podemos enfrentar um homem se desconhecemos o segredo de sua força? Muhammad promete rios de leite e vinho. Por isso achou quem lhe deu ouvidos. Então vamos impedir que as pessoas ouçam o que ele diz. A começar por seus seguidores indefesos. Piedade!
Quem é seu Deus? Diga para mim. Diga! Diga que Rubal é seu Deus! Diga! Só existe um Deus. E Muhammad é o mensageiro de Deus. Omar, eu ouvi o profeta dizer: paciência, ó família de Yesser. Nosso encontro será no paraíso. Como preparar um homem para sofrer? O profeta nos ordenou fugir de Maca. Se ficarem aqui, serão liquidados. Um por um. Ele nos disse: partam para a Abissínia, onde há um rei cristão, em cujo território ninguém é injustiçado. Devem partir. Hoje. Thank you.
Encontramos as pegadas, fomos atrás deles. Mas eles desapareceram. O que está dizendo? Que eles estavam descalços no deserto e que vocês os deixaram escapar? Escaparam. Evaporaram. Muhammad ainda está em Maca. Só os fracos escaparam. Fracos ou fortes não faz diferença. Eles vão prejudicar nossos negócios com a Abissínia. Abissínia. Amr, você não é amigo do rei da Abissínia? Sou. Pode aproveitar essa amizade? Posso trazer os fugitivos. Para a Abissínia. Levante-se, meu amigo. Muito bem. O que é que eu posso fazer por você? Eu vim para lhe fazer um pedido de amigo. Tem um amigo aqui. O que quer? Alguns escravos escaparam. Estão em seu reino e nós queremos recuperá-los. Se os escravos escaparam, devolveremos seus escravos a vocês. Eles estão sob o comando de um homem revolucionário. Revolucionário? Me diga uma coisa, há rebeliões por aí? Estão revolucionando a religião. De uma forma ou de outra, todas as religiões são revolucionárias. Há muitos tipos de escravos pelo mundo. Mas Jesus Cristo foi o homem que salvou nossas almas. Eles renunciaram à religião dos seus pais e seguem o lunático que eles chamam de profeta. Mas eu não posso fazer nada antes de ouvi-los. Agora, vamos ver algumas cabeças rolarem. Não se inclinam para seu profeta? Muhammad é um homem. E se curva somente a Deus. Onde estão seus milagres? Se ele é o profeta, por acaso ele subiu ao céu ou caminhou sobre a água? É verdade. Os mensageiros precisam realizar milagres para que os seres humanos acreditem que são enviados de Deus. O milagre de Muhammad é o Alcorão. Um livro escrito por um analfabeto e atribui isso a Deus. Vê alguma prova depois do que ouviu? Sei que o Deus lá de cima enviou chamas de fogo sobre as cabeças dos discípulos para que pudessem falar as diversas línguas do mundo. E eu pergunto, será possível acontecer um milagre como esse em nossos dias atuais? Eu ouvi o suficiente. Suas palavras não me convencem. Clemente. Deixa ficar, peraí. Nós sofremos perseguição em Maca. E Muhammad nos aconselhou a virmos para a Abissínia, já que em seu reino ninguém é injustiçado. O que vocês chamam de perseguição é a justiça que merecem. É ordem. Por que Muhammad os enviou a mim? Porque o senhor é do povo do evangelho que acredita num só Deus. E a sua fé o inspira a nos proteger. Veja, majestade, o discurso deles é como uma miragem. Quero ver as provas deles. Não posso deixar de ouvi-los, amigo. Pode falar. Por muitos anos, éramos um povo mergulhado na ignorância. Nós comíamos carniça. Desrespeitávamos os laços sanguíneos. E de vizinhança, entre nós, o forte devorava o mais fraco.
Esta era a nossa situação. Adorávamos ídolos de pedra e madeira que fabricávamos com nossas próprias mãos. É isso que eles chamam de ordem. Até que Deus nos enviou um mensageiro. E é neste homem que Deus escolheu que nós acreditamos. Por favor, fale de sua religião. Eu falo do mensageiro de Deus. Muhammad nos ensinou a adorar o Deus único, a falar a verdade, amar nossos vizinhos como a nós mesmos, fazer a caridade, até no sorriso tem caridade, a proteger as mulheres, a acolher os órfãos e dar as costas para os deuses feitos de madeira ou pedra. Não posso admitir que forjem mentiras sobre nossos deuses. Nós somos civilizados. Não adoramos deuses por serem de pedra ou por serem de madeira. Nós adoramos os espíritos que habitam neles e os usamos como intercessores perante Deus. Não são todos os fiéis que têm a sua interpretação, meu amigo. Obrigado, Majestade. E o que sua religião diz das mulheres? Diz que Deus fez a mulher para acompanhar o homem. Por isso somos iguais. Iguais? E que direito tem as mulheres se nós as compramos, alimentamos e vestimos para nos servirem? Deus criou o homem e a mulher como macho e fêmea. E você menospreza a mulher que o carregou e o amamentou? Por que se calaram? Seus 350 deuses foram vencidos por um Deus único, amigo. Deus já nos revelou antes. Revelou a Abraão, Moisés, Zacarias, João e Jesus Cristo. Revelou a eles anteriormente a mesma mensagem revelada a Muhammad. Quem lhes ensinou todos esses nomes? O Alcorão revelado a Muhammad. Muhammad era um órfão, pastor de ovelhas. E Jesus era marceneiro na Galileia. Na verdade, lhes digo que isso que Muhammad ensina e que Jesus ensinou provém da fonte iluminada. Eles mentem, Majestade. Eles têm três deuses, Pai, Filho e Espírito Santo. E o que diz a respeito de Jesus? Eles dizem que Deus não tem filho. Cristo não é filho de Deus. Falem o que dizem de Jesus. Falamos de Cristo o que o profeta nos disse. Deus mandou o Espírito Santo fecundar a Virgem Maria e Cristo é uma criação de Deus. Uma criação, não filho. O seu Alcorão menciona algo a respeito do nascimento de Jesus? O senhor me permite falar? Fale, diga o que sabe. Em nome de Deus, clemente e misericordioso. Está relatado no livro sagrado que o anjo Gabriel apareceu a Maria e lhe disse: eu sou o mensageiro de Deus e venho lhe dar a notícia que o Espírito Santo será enviado a você para que tenha um filho. E Maria disse: como poderei conceber uma criança se nenhum homem jamais me tocou? E Gabriel disse: se Deus assim deseja, o milagre da vida acontecerá e o enviado será um sinal da misericórdia de Deus para toda a humanidade. A diferença entre nós e vocês está como esta linha.
Não há nada que eu tenha a objetar sobre vocês. Podem viver na Abissínia em paz, por quanto tempo desejarem. E que Deus os abençoe quando voltarem. Mohammed nos despoja até de nossos aliados. Muito bem. Quem o defende aqui? Abu Talib? E talvez alguns outros? Está certo. Expulsaremos o tio e o sobrinho. E depois, de uma vez, expulsaremos toda a família. Vamos expulsá-los de nossas vidas. Eles não terão mais direito à terra. Não terão mais direito ao abrigo. Não terão mais direito a desenvolver uma família. Não enquanto não renunciarem a seu único Deus. Seus seguidores compartilham a paciência e o sofrimento. No terceiro ano do boicote, Khadija, mãe dos fiéis, sofre até a morte. Abu Talib é levado pela tristeza, a doença que o levaria à morte. Era o ano da tristeza. Ele nunca pediu nada a vocês. Somente uma palavra. Um Deus. Você tem razão, ele nunca pediu nada. Mas o que ele pediu significava renunciar a todos os nossos deuses. Vocês têm medo até de ouvi-lo. A caminho de Taif, segunda maior cidade da Península Arábica, o profeta Mohammed e seu filho adotivo Zayd seguem na esperança de receber o apoio de Taqif, senhores de Taif, depois de perder a esperança de Quraysh. Concluiu um acordo com um grupo de 12 peregrinos de Yathrib que abraçaram o Islã. No ano seguinte, a rebelião de Quraysh, um outro grupo das tribos de Al-Aws e Al-Khazraj, inimigos de sempre, abraçam o Islã e concluem um acordo com o profeta Mohammed, segundo o qual eles lhe dariam apoio e proteção. Espere! Ao aceitarem esse pacto, abandonarão os idólatras das tribos árabes. Então esperem. A guerra está neste pacto.
Nossos irmãos serão nossos inimigos. Teremos que lutar com nossos deuses. Este é o objetivo do pacto. Se aceitarem, não podem voltar atrás. Por Muhammad, que é realmente o mensageiro de Deus, por falar conosco e pela justiça em nossa cidade. Então, se alguém tiver dúvidas, que renuncie agora. Se não tiverem dúvidas e aceitarem, eu aceito também. Eu me comprometo que só existe um Deus e que você, Muhammad, é o mensageiro de Deus. Significa que estaremos com ele e deixaremos que nos conduza todos como irmãos. Por nós, a Madina! Chegou o dia da verdade. Da escuridão para a luz viajam os imigrantes rumo a Yathrib, grupo atrás do outro e seus corações unidos pela verdade. Entre os exilados pela causa de Deus, todos os primeiros muçulmanos. 70 ou pouco mais são todos esses que caminham numa marcha preparada pela providência divina para mudar os rumos da história da humanidade e transformar a face do mundo. Mas o mensageiro de Deus não deixaria Maca por enquanto. Preferiu ficar até se certificar de que todos os imigrantes chegaram a Yathrib em segurança. Deus é o maior. E o dia que o mensageiro de Deus chega a Yathrib, começava o calendário muçulmano. Tomou conta de uma cidade. O seu povo seguiu enquanto você dormia, Ibn Salul. Antes disso, o seu reino ruiu enquanto você sonhava com ornamentos. Devia ter cuidado consigo, Abu Sufyan. Vocês estão à mercê dele e de hoje em diante vocês terão que dirigir suas caravanas às escondidas. Ou então pedir permissão ao novo senhor de Madina. E você o que pretende fazer? Eu pretendo esperar. Vai esperar por quanto tempo? Até que as tribos árabes se unam a vocês para liquidá-lo. Enquanto isso, o que vai fazer? Eu vou abraçar o islamismo. Ou ele acha que vou entregar minha cidade natal? Não, não vou. Madina merece esse sacrifício. Que hipocrisia. A hipocrisia é a falsa convenção. Ibn Salul, como vai esfregar a cara no chão 5 vezes por dia? Eu não acredito. Talvez você não precise fazer isso. Se as coisas correrem conforme planejamos. Matar Muhammad. Venham. Venham ver. Dizem que a prática leva à perfeição. Sete homens jovens, de diferentes tribos. Meu filho Akrama será um deles. Eles golpearão de uma só vez. Juntos. Se a responsabilidade pela morte dele deve ser dividida, onde está a culpa? É a minha ideia. Não tenho certeza se pode acabar com ele. A obra de Muhammad continuará. Seus pensamentos, suas palavras. Mas a ideia de Abu Jahl põe um fim no assunto. E é para sempre.
seu primo, seria capaz de morrer por ele. Que gente enfrentamos? Ele não pode escapar. Um vigia em cada estrada. Na sua frente, só há um deserto infinito. Um prêmio de 100 camelos para quem trouxer Mohammed vivo ou morto. Eles são três. Mohammed, Abu Bakr e o Ghiorakid, melhor conhecedor do deserto. O que é isso? A pegada de camelo. Que podem ter sido feitas por eles. O que procuram aqui? Madina é para o norte. Eles fizeram as pegadas. Não eu. Beduínos indo para o oeste? Eu sei o que estou dizendo. Dizem que você pode seguir os pássaros cheirando o ar. Vamos com eles. Ele pode estar nessa gruta. Quem está aí? Mohammed! Saia daí! Me garanto levá-lo vivo à maca. Mohammed, saia! Ele não está aí. A teia está intacta. O ninho da bomba também. Eles não estão aqui. Erramos a vir com eles. Vamos para o norte. Então vamos rápido. Para o norte! Para Mohammed da morte, a não ser os frágeis fios da teia de uma aranha. Dentro da gruta, Abu Bakr treme de medo pela vida de Mohammed e pelo futuro do Islã. E o profeta cochicha no ouvido de seu companheiro confiante: não fique triste, Deus está do nosso lado. Depois da gruta, os dois enfrentariam uma viagem difícil que duraria dias, junto com o guia deles, através de um deserto que nunca foi pisado pelos pés de um homem antes deles. Em Yathrib, os muçulmanos aguardavam a chegada do mensageiro de Deus e seus corações, cheios de medo e piedade, se queimavam. Algum sinal? Não! Nada. Oh. Estou preocupado, ele é só um homem. Nenhum homem suporta isso. Lá está o profeta. Estou vendo. Lá. Thank you.
Vá se esconder. O profeta não admite escravo. A abençoada cidade de Madina, sua cidade, mensageiro de Deus. Ficará em minha casa, mensageiro de Deus. É a melhor casa de Madina. Se me der essa honra. Fique na minha casa, mensageiro. Por favor, esperem. Como o profeta vai poder escolher? Deus disse que onde a camela parar, ele construirá sua casa. Onde a camela parar, será construída a mesquita do profeta e também a sua casa. Homem sábio, ninguém reclama da decisão de uma camela. Em nome de Deus, aqui será a casa. E aqui, neste lugar, fundaremos a primeira mesquita do Islã. Aqui! Deus é maior! Seus ombros. Me deixe. Olhe, já fez muito. Descanse, por favor. Nós trabalhamos. Ah.
Ele não aceita parar de trabalhar. O trabalho é uma forma de adorar a Deus. Aos 53 anos? Quantos anos tem? Estamos esquecendo alguma coisa. Talvez um sino para chamar as pessoas. Como o sino dos cristãos? E que tal uma corneta de chifre? Um berrante? É muito difícil no deserto. E pela voz do fiel convidando para a oração, se o profeta de Deus concordar. O profeta concordou. Vai você, Bilhão. Eu? Você tem voz? Use-a. Vai lá em cima. أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Hoje, o homem de Medina abraçará o homem de Maca e dividirá tudo pela metade. Vamos, abracem o seu vizinho e irmão. Era só o que faltava, dividir minha casa com um escravo. Leia isso. Muhammad se designa chefe de Estado.
Como está meu filho? Viciado em oração. Não queima sua mão? Vai queimar a casa toda, se não for rasgado. Ele manda como um rei. Declarou que os laços do Islã estão acima dos laços tribais e de família. Olhe, todos os fiéis muçulmanos são iguais perante a Deus. Não fique impressionado com isso. As coisas vão mudar. O perigo está aqui. O aliado será tratado como nós mesmos. Ele está falando de direitos? Judeus e cristãos têm o mesmo direito e... E eles não serão atacados sem que sejam protegidos. Direitos. É só o que faltava. É só o que falta é dar direito aos camelos. Eles têm. Ele já disse isso. Ele apregou isso. Ele revolucionou a cidade. A minha cidade. Maldição. Ele nos despoja de nossos filhos. Nosso futuro também. Seus direitos estão errados. Já chega. Desta vez, nós acabaremos com eles. Todos os bens que tem em Meca serão confiscados. Suas casas, seus rebanhos, suas plantações. E as caravanas passarão a nos pertencer. Trago notícias de Meca. Confiscaram todos os seus bens em Meca. Digo que vocês não possuem mais absolutamente nada lá. Cada cesto, cada tapete, tudo que era de vocês foi confiscado por esses ladrões. Vocês não têm mais nada. Por que não lutam pelos seus direitos? Quem está falando em lutar? E tem outra escolha, Hamza? Se o profeta ordenar, nós lutaremos. Agora, ele diz paz. Exatamente. Paz e amar o próximo. Até que suas cabeças rolem. Voltem para o trabalho. Temos que nos defender. Vamos combater os mensageiros de Deus. Eles nos agrediram e abusaram de nós e não fizemos nada. Por Deus, a injustiça não pode triunfar. Nós caminhamos com a proteção de Deus e sua. Eu sei que seu apelo é pela paz. Mas teremos que lutar. Vamos combatê-los. Tudo que possuímos nos foi tomado. E as caravanas deles estão a nosso alcance. Vamos recuperar o que nos foi tomado, a traição. Perdão se me alterei. Por favor. Por favor. Em frente.
É Bilal. Olha só. Ainda não está na hora da oração. Ouçam o que foi revelado por Deus ao seu mensageiro. Lutem. Mas lutem no caminho de Deus contra os que estão contra vocês. Lutem contra os que os perseguiram por causa da palavra. Mas lutem para que não haja mais perseguição. A religião é para Deus. Mas eles têm que parar para que não exista mais guerra. Lutem por Deus. Deus nunca quer a guerra, mas se tem que lutar, lutem no caminho de Deus. Lutem com quem luta contra vocês. Deus é maior! Deus é maior! Deus é maior! Sou esse Deus é grande! Deus é maior! Regras que o profeta ordenou a vocês. Não devem atacar mulheres, crianças ou qualquer outra pessoa. Não devem atacar nenhuma outra forma de vida. Não devem atacar o homem que trabalha no seu campo. Nem tampouco devem derrubar as árvores. Só ataquem os que usurparam e atacaram seus direitos e seus bens. E só o façam para manter sua proteção. Agora, vamos para os poços de Bada. Povo de Madina! Vamos! Preparem suas armas! Preparem suas armas! Defendam seus bens! Muhammad e seus homens vão atacar a sua caravana. Quantos são? 300 homens a pé e alguns a cavalo. Nós teremos 200 cavaleiros. E quantos camelos? 70. Teremos 170 camelos. E 20 camelos do meu rebanho carregando barris de vinho para festejar. Esta é uma guerra que eu estava aguardando. Uma guerra que não podemos perder. Da caravana e diga a Abu Sufyan que passe pelos poços de Badr. Diga para ele permanecer lá e aguardar a nossa chegada. Ah!
que devo fazer? Os poços estão aqui. Jirel está aqui e minha carga e a caravana aqui. Um dia de marcha. Não me parece bom. Não gosto disso. É expor os bens de Maca a muito risco. Acordem! Arrumem os camelos! Vamos voltar para o oeste, para longe dos poços. Longe? Você não pode. Deve ir a Badr. Não pode fugir dessa maneira. Se viajar toda noite, estarei a salvo de Muhammad quando amanhecer. Esqueceu a sua posição, Abu Sufyan? Honra? Minha honra depende da segurança desta caravana. Sim, eu vou fugir. Ocupou os poços de Badr. Ele se joga nas nossas redes. É só esperar. Abu Sufyan foi para o oeste, longe dos poços de Badr. Então a caravana está a salvo. Não há necessidade de lutar. Não lutar? Se lutarmos, estaremos derramando sangue entre irmãos. Entre pai e filho, você quer dizer. Seu filho está com eles. Esse rapaz merece ser chicoteado. Maca é maior que sua família. Walid, seu segundo filho, é seu verdadeiro sangue. E eu digo para lutarmos. Se pararmos agora, arriscaremos o nosso futuro. Otma não é covarde. Terminamos isso amanhã. À guerra!
Já terminaram? Suas posições! Depressa! Cada um em seu posto! Fiquem em seus postos até nova ordem! Voltem para suas posições! Agora! Vamos! Então, Mohammed secou os poços. Precisamos chegar ao outro poço. Vamos lutar! Muito bem. Então vamos à luta. Não abandonem os seus postos até que o profeta ordene. Vamos esperar. Seus campeões! Quem são vocês? Esperamos que esteja à nossa altura! Voltem! Aqui estamos, meu irmão Shaiba, meu filho Walid e eu também. Espera. Obeida e eu e Ali.
mensageiro de Deus disse: Por Deus, em cujas mãos está a vida de Mohammed, todo aquele que os combater, tendo paciência e confiança em Deus, tomando a iniciativa sem recuar, e que morrer, entrará no paraíso. Estamos à sua altura. E testemunhamos que é um só Deus. E que Mohammed é seu mensageiro. Arqueiros, atacar! Arqueiros! Apontar! Atirar! Fuck it!
profeta está olhando vocês e não admite que amarrem os prisioneiros. Mas eles fariam isso. Corte as cordas. Eu disse corte as cordas. E deem um pouco de água. E dividam o que tem para comer. Compartilhem com eles nossas provisões. Qualquer prisioneiro que souber ler e escrever e ensinar a 10 muçulmanos terá em troca sua liberdade. Porque estão pondo a culpa em mim. Fizemos o que era possível ser feito. Da próxima vez, seremos melhor do que eles. Eu salvei a caravana. Deveriam estar felizes. Sumam daqui! Não preciso que me façam lembrar do meu pai, meu irmão e meu tio. Já basta tudo o que me aconteceu. Mohammed! Ali! Com as minhas próprias mãos, Hamza, eu vou te despedaçar. Te despedaçar. Te matar. E quando você morrer, vou te destroçar. Vou te destroçar. Assassino do meu pai. Hamza. Eu vou te destroçar. Assassino do meu irmão. Vou te destroçar. Assassino do meu tio. Eu vou te destroçar. E quando você morrer, Hamza, eu vou beber o seu sangue. Vou me vingar de você. Eu vou beber o seu sangue. Vou beber o seu sangue. Chega de escândalo, Hind. Chega de gritaria. Não temos tempo para lágrimas. Fizemos o que tínhamos que fazer. Vai ser olho por olho. Desta vez, vamos nos preparar e planejar. Hamza. Esta é a tribo? Onde estão seus habitantes? Qualquer um pode entrar e roubar o que quiser. Será por causa da sua nova religião? Mas ninguém vigia a sua estrada. Deus vigia a estrada. De onde você é? Do Iêmen. Você passou por Maca. Era meu caminho. Não entendeu o que perguntei. Você parou em Maca? Sim, para que meus camelos pudessem descansar. Os camelos lá descansam melhor que em qualquer outro lugar.
Quais as notícias do deserto? Oh. Não são boas para você. Não vão te agradar. Qualquer jovem capaz de empunhar uma espada está se dirigindo a Macã. Ah, a nossa força reside aqui. Não os menospreze. Eles estão juntando sua coragem e se organizando. Em Macã, há música em todas as casas. Eu vou te libertar. Vou dar o seu peso em moedas de prata. Te vestir de seda. Mas antes vou te dar ela de presente. Finalmente chegaram. Vamos saber quantos são. Um exército numeroso. 3.000 homens de infantaria e centenas de cavaleiros. Foram derrotados em Badr. Mas isso foi há um ano. Vieram se vingar da derrota de Badr. Preparem as armas.
Rams é aquele. Você está vendo? Ele é a sua liberdade. Ubeida. Não confia na posição dos cavaleiros. Khalid ibn Walid é o líder deles. Khalid, esse jovem me preocupa muito. Hamza! O que é? O profeta pergunta se reparou nestes cavaleiros. Reparei. E não me agrada. O profeta mandou posicionar 50 flecheiros. São para vigiá-los. E que ninguém abandone seus postos. Said, diga ao profeta que estamos prontos. O que acha, Hamza? Se temos que lutar, lutaremos. Estão nos olhando e nós os olhamos. Nenhum homem se assusta quando vê sua cara no espelho. Avançar por Rubal! Quando Muhammad ordenar, estaremos prontos. Prontos. Apontar armas. Avançar. Atacar. Apontar. Atirar. Thank you.
Este é o momento da vitória. Vamos pegar a nossa parte do que sobrou. Fiquem seus postos. Todos voltem a seus postos, em suas posições. Perdemos a batalha, Felipe. Na frente do exército recuou. Ainda não. Vingamos a derrota. A vitória é sua, Khalid. Não há vitória de acabarmos com Muhammad e com sua religião. Terminamos nossa missão. Nossa vingança foi melhor. Temos de acabar com o Islã para sempre. Eles têm muitos fanáticos com eles. Se subirmos a montanha, o risco é muito grande. Muhammad, está me ouvindo? A guerra se ganha e se perde. Um dia de tristeza, outro dia de alegria. Nossos mortos estão para manter a ordem. Nossos mortos estão no paraíso. Os seus vão para o inferno. Hamza! Hamza!
Está me escutando, Hamza? Sou Rand, filha de Otba. Eu consegui. Você se lembra de alguma coisa, Hamza? Matou meu pai, meu irmão e meu tio. Agora está morto. Meu coração está feliz. A sua morte não basta. É pouco. Mas eu tenho que acabar com você. De uma vez por todas. Fachedo, corte-o em pedaços. Esquarteje-o. É pela causa do profeta. É algo muito bonito. É uma bênção. É o que eles querem. Não se mexam. Que a paz esteja com você. Thank you.
Vamos jurar fidelidade ao profeta. Quem ama a Deus, que venha prestar o juramento debaixo da árvore. Está chegando outro emissário. É surreal. Parece que eles querem o acordo. Muhammad, foram feitas e transmitidas as exigências para o acordo entre você e Maka. Então, você as aceitou? O que é isso? Em nome de Deus clemente e misericordioso. Quem é esse novo Deus que chamam de misericordioso? Eu não sei. Eu não sei. Escreva em vez disso... E de Muhammad, o mensageiro de Deus. Se aceitasse você como o mensageiro de Deus, não teria lutado contra você. São os acordos entre Muhammad, filho de Abdala, e entre Suhail, o filho de Ben Amir. Não seria mais correto? E eu entendo. Assim é melhor. Bem melhor. Muhammad e seus seguidores não devem entrar em Maca este ano e regressarem às suas casas. Maca é nossa pátria. No próximo ano, sairemos de Maca e vocês entram, permanecendo 3 dias. E, com as espadas, em suas bainhas, aceitando, assinamos o armistício de 10 anos. Vocês não atacam de noite e não nos traem, e nós também. Quem quiser se aliar a Muhammad, poderá fazê-lo. E quem quiser se aliar a Horais, terá a liberdade de fazê-lo. Se não aceitarem, os nossos aliados, o pacto é desfeito. Está claro? Dez anos. 10 anos de paz. Precisamos deste tempo. Aproveitaremos este tempo. Essas são as cartas de Muhammad, o profeta, aos soberanos do mundo, convidando-os a converter-se ao islamismo. A César, rei dos romanos. A Khosrow, rei dos persas. A Almogalgas, rei dos coptas e da Alexandria. Vão com Deus.
Não existem diferenças entre raças no Islã. O homem branco não é superior ao negro. E o negro não é superior ao branco. Todos, da mesma forma, retornam a Deus. Deseje para seu vizinho o que desejar para si mesmo. Pensem. Não é certo que se tenha fartura de comida enquanto seu vizinho passa fome. Deus ensina assim. Um homem que sabe ler é um homem que está dentro de Deus. Então, aprendam. Aprendam a ler, e quando aprenderem, vocês devem ensinar. Ensinar os outros a lerem. As pessoas dos livros sagrados, os cristãos e os judeus do Antigo Testamento, devem ser respeitados por nós, porque seus livros, da mesma maneira, vieram de Deus. Devem pensar que Muhammad não é mais do que um simples homem. Um dia ele estava colhendo e se perguntou: por quê? Então eu disse: porque você é o profeta de Deus. Mas ele me olhou e disse: mas Deus não gosta que um homem faça considerações sobre o homem. Eu parei e olhei para ele. E de repente ele parou e com as mãos cheias veio até mim e disse: sim, eu sou o profeta de Deus. E então ele disse: mas nem eu sei por quê. Por que ele me chamou? Por que ele me escolheu para ser o mensageiro de Deus, o último profeta? Para me prender outra vez? Não. Vim pedir que me aceitem com vocês. Testemunho de que só existe um Deus. E que Muhammad é o mensageiro de Deus. Que Deus perdoe toda a minha luta contra o Islã. O Islã perdoa os pecados anteriores à conversão. Me perdoe se cheguei vestido com estes ornamentos. Se permitir, farei uma doação aos pobres. E se eu ainda puder... Pode. Mas sua espada era severa com o Islã. Agora, pelo caminho de Deus, eu serei um soldado de Deus. Nada é impossível diante do poder de Deus. Da mesma forma que ele extrai o vivo do morto, é capaz de transformar a derrota em vitória. Considerávamos o pacto de Hudaiba como uma humilhação. E agora observam como passamos de uma vitória para outra, ganhando o coração das pessoas. O que foi isso? Ah!
Abu Sufyan está vindo. Abu Sufyan! Por que ninguém vem me receber? Sou Abu Sufyan. Tenho coisas para dizer. Vocês querem a guerra, mas terão que ouvir a verdade. Vim para falar com Mohammed. Onde ele está? Ele está na mesquita. Quraysh não violou o pacto. Vim para consertar o que os beduínos fizeram. Falo por Maca. Eu sou Maca. Por que me vira o rosto? Não se vá. Muhammad, fique! Foram os assaltantes beduínos que violaram o pacto! Por que nos responsabiliza pelo que fizeram? Eu vim provar que não fomos nós. O ataque foi de noite! Bora! Sou hóspede em sua cidade. Hudayfa, em nome de nossos laços de parentesco, eles têm que me ouvir. Ninguém vai me defender? Eu sou o líder de Maca. Como podem me humilhar dessa forma? Porque você não cumpre suas promessas e nem respeita os pactos. Abu Sufyan suplicando clemência. Você fracassou porque ainda é cheio de orgulho e prepotência. Eu fui derrotado por um pastor. Um simples pastor de ovelhas de Maca. Um pastor de ovelhas ao qual devemos respeitar. E por que não foi escolhido um homem da elite? Diga que seus deuses estão mortos. Volte à Maca e diga que não adianta enfrentar a força de Deus. Cada homem aqui está contra você. Você quebrou o acordo. Continuam chegando. Até o anoitecer, seremos mais de 10 mil. Agora que voltou, podemos atacar e combater. Vigiaremos as casas e bloquearemos as estradas. Não vai adiantar. Hoje ele lidera 10 mil combatentes, talvez mais. Seu covarde! Rand, vá para casa. Seu covarde! Você é o senhor de Maca. Olhe para você mesmo. Foi derrotado. Por acaso meu pai, meu irmão e meu tio morreram para que meu marido se entregasse? Você vai para casa, não você! Podemos enfrentá-los. Eles estão reconquistando Maca. Não. Nós acamparemos aqui esta noite.
Eu te vejo, Maca. Até detrás das montanhas. São tantas luzes que nem podemos contar. É muito bonito. Talvez não tenha intenção de combate. Talvez ainda possa negociar com ele. Posso até sentir o cheiro do pão. Não acredito que derramem sangue na porta de suas casas. Nós os expulsamos de Maca. Mas ele permaneceu em seus corações. Eu vou até ele. Leve-me até ele. Veio nos entregar, Maca? Não vai compartilhar seu pão comigo? Já sei. Decidiram me matar. Diga por que está aqui. Vi o fogo das suas tendas e os homens à sua volta. E percebi a força que você insuflou neles. Não podemos mais resistir, Mohammed. Agora eu compreendo. Ainda continua colocando condições. Quando seu coração se inclinará às revelações do mensageiro de Deus? Mohammed, ainda tenho dúvidas no coração. Se cortarmos sua cabeça, não haverá mais dúvidas. Não, meu amigo. Não há imposições quanto à religião. Uma pessoa pode precisar de anos, às vezes de instantes. É Deus que encaminha quem quer ser encaminhado. Então respeite as dúvidas dele. Escravo negro. Você é um grande exemplo. Eu não sou nada além do que Deus me deu. Sim. Se minhas divindades servissem para alguma coisa, não teriam me abandonado. Eu declaro sinceramente que só existe um Deus. E você é o mensageiro de Deus. Agora tenho que ir. Entre suas casas! O exército muçulmano está chegando à Maca! Vamos! Entrem em suas casas! Rápido, entrem! Thank you.
pessoa só se completa quando passa a desejar a seu irmão o que deseja para si mesma. Não é muçulmano aquele que se recolhe a seu leito de barriga cheia enquanto seu vizinho está com fome. O Islã nos liberta do fanatismo e da vingança em nome dos laços tribais. Diz Deus Altíssimo, ó humanos, nós vos criamos a partir de um homem e de uma mulher e vos dividimos em povos e tribos para que vos reconheceis uns aos outros. O mais honrado dentre vós perante Deus é o mais temente. Deus é sapientíssimo e bem inteirado. Deus diz a verdade. Dize, ó humanos, chegou-vos a verdade de vosso Senhor, e quem se encaminha o faz em benefício próprio, e quem se desvia o faz em seu próprio prejuízo. Quem busca a recompensa do além, aumentamos-lhe a recompensa, e quem prefere a recompensa da vida terrena, também lhe concederemos algo dela, porém, não terá porção da outra vida. Deus em nada muda a situação de um povo, antes que eles mesmos mudem o que têm em seus íntimos. Todos são responsáveis e todos responderão pelo que está sob sua responsabilidade. Deus diz a verdade. Invadiram nenhuma casa. Ele conquista corações e não paredes. Essa é a verdadeira vitória. Me dói demais encontrá-lo. Devemos enfrentar a situação. Estávamos no caminho errado? O orgulho nos impediu de ver a verdade. Os nossos deuses são menos importantes do que nós. Lá está ele, vitorioso, se aproximando da Kaaba.
E quando indicamos a Abraão o lugar da casa, dizendo: Não me atribuas semelhantes e consagra minha casa para circungirantes, para os que permanecem em pé e para os genuflexos e prostrados. Deus diz a verdade. A verdade prevalece e a falsidade desvanece. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله E aconteceu a vitória e o triunfo que Deus prometera. E Maca se inclina esperando a justa vingança. Mas o mensageiro da misericórdia disse-lhes: Vão, vocês são livres. E Maca abraça o Islã, a religião que ordena a justiça e a bondade, e proíbe a obscenidade e a agressão. E o profeta, percebendo que cumpriu a missão, sentiu que em breve irá ao encontro de seu Senhor. No dia da grande peregrinação, final do mês de Dhu-Hajj, ano 10 da Régira, o profeta subiu no monte Arafat e chamou os fiéis para ouvir o último sermão na peregrinação da despedida. Ó humanos, ouçam minhas palavras, pois não sei se os encontrarei no próximo ano, neste mesmo lugar novamente. Ó humanos, da mesma forma que são sagrados este dia e este mês, saibam que lhes é proibido violarem a vida e as propriedades alheias, pois retornarão a Deus e vocês responderão por seus atos. Ó Deus, seja testemunha de que cumpri a missão e transmiti a mensagem. Quem estiver de posse de algo que lhe foi confiado, que o devolva a seu dono. Qualquer tipo de juros é abolido, mas vocês têm o direito a recuperar o seu capital. Não pratiquem injustiça e não aceitem serem injustiçados. Ó humanos, entendam minhas palavras, pois cumpri a missão e transmiti a mensagem. Deixo-lhes algo que, se for seguido, não se desviarão do caminho da verdade jamais. Trata-se do Alcorão e meus ensinamentos. Ó humanos, ouçam minhas palavras e compreendam-nas. Saibam que todo muçulmano é um irmão de outro muçulmano e que todos os muçulmanos são irmãos. Não é permitido a um muçulmano apropriar-se dos bens de seu irmão muçulmano, a não ser com o seu consentimento. Portanto, não cometam
cometam injustiça para consigo mesmos. Ó Deus, seja testemunha de que cumpri a missão e transmiti a mensagem. Depois de dirigir a oração do meio-dia e da tarde, o mensageiro de Deus recitou diante dos presentes os últimos versículos revelados no Alcorão. Hoje concluí para vós a vossa religião e completei minhas graças para com vós e lhes aceitei o Islã como religião. Neste momento chora Abu Bakr e veio o dia da dor. Completava o profeta 63 anos de sua nobre vida, quando preferiu ir ao encontro de Deus e se despedir deste mundo. Era o ano 11 depois da imigração, 21 do mês de Rabi el-Awwal, e a cidade de Yathrib é profundamente abalada. Ninguém acreditava que aquele homem, sobre quem Deus e os anjos do céu oravam por ele, pudesse ser colocado num túmulo aqui na terra. Mas Mohammed havia morrido. Assim dizia Abu Bakr às pessoas reunidas na mesquita do mensageiro de Deus. Ó humanos, quem adorava Mohammed, ele morreu. E quem adorava Deus, ele é o vivente que jamais morre. حي على الفلاح.